You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. And waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic. These days I just don't know. Pick a fence in the valley. E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é a Laysa do canal Família Della Torres. Estamos começando com mais um vídeo aqui. Se você é novo, seja muito bem-vindo. E já te convido para você se inscrever aqui nesse canal e deixar um likezinho que ajuda muita gente, tá bom? Lembrando, você que tá querendo vir para Portugal, tá procurando por relocation, quer contratar uma empresa de relocation, para quê? Para chegar aqui em Portugal e já ter uma casa e você não ficar procurando por casas, porque, aliás, tá muito difícil. Aqui no link da descrição, nós temos parceria com uma relocation, eu vou deixar o link dela na descrição. É só clicar que cai direto no contato dela, tá bom? E aí você pode contratar e saber melhor sobre os serviços dela. No link da descrição também tem serviço de renda extra para você que não pode trabalhar fora de casa, também tem. E um curso de cuidador de idoso muito, muito bom, tá bom? Falando em curso de cuidador de idoso, hoje é meu primeiro dia, de trabalho. Vou trabalhar agora. E na hora de eu voltar, eu vou conversar um pouquinho com vocês para dizer como é que foi meu primeiro dia. Estou muito nervosa, muito ansiosa. Agora é 7:30 da manhã, eu entro às 8. E hoje o Diego vai levar, hoje não, todos os dias, o Diego vai levar as crianças para a escola. Até ali no ponto da carrinha. E é isso, bora lá. Oi, gente. Estou indo buscar as crianças agora. E precisava, né, falar pra vocês como é que foi meu primeiro dia de serviço. De volta ao serviço. Fiquei, gente, muito feliz mesmo. E vou contar pra vocês como é que foi, né, como eu me senti no meu primeiro dia de serviço, mas com a câmera virada pra lá, pra vocês ir vendo esse caminhozinho tão bonitinho que é aqui em Sacres, tá? Aqui tá melhorzinho, eu tô andando um pouquinho rápido, porque eu tenho que ir lá no ponto encontrar com os meninos, que eles já vão chegar da carrinha. E eu acabei atrasando, que eu fui jogar o lixo, fiquei atrasada. Galera, meu primeiro dia foi muito bom, foi assim, eu me senti realmente como se eu nunca tivesse saído do lar, sabe? Como se eu tivesse tirado umas férias normal e voltado, como se eu não tivesse ficado tanto tempo fora, como se eu não tivesse já ido trabalhar em outro serviço, né, como vocês sabem que eu fui na limpeza. Então, me senti muito bem acolhida, me abraçaram assim de uma maneira ali, desde a primeira vez que eu entrei, foi a mesma coisa, sabe? A minha volta foi assim muito boa mesmo, e eu precisava mesmo desse tempo que eu fiquei fora pra mim recarregar as energias, né? Gente, acabou que não deu tempo. Eu tive que correr, pegar as crianças, que eles já estavam saindo da escola. E chegando lá, eu conto pra vocês como é que foi o meu primeiro dia. Gente, vocês acreditam que eu não consegui terminar o vídeo? Porque eu vim com o Levi no colo, chegou em casa, eu tive que fazer um monte de coisa e não consegui terminar o vídeo. E falar pra vocês como foi o meu primeiro dia, né? E agora, só agora, eu consegui fazer esse vídeo pra terminar, que já era pra ter postado já uns 3, 4 dias atrás, né?
Galera, meu primeiro dia de serviço foi muito bom, como eu falei no início do vídeo. Foi, assim, serviço, né? A gente trabalha tudo, mas, assim, o que eu gostei foi o reconhecimento, sabe? Porque até pelo meu chefe, ele disse que... quando ele falou, quando foi sugerido que eu poderia voltar a trabalhar no lar, foi muito, assim, foi muito positivo, né? A informação, né, que eu ia voltar, a reação das pessoas foi muito positiva. Todo mundo gostou. Os utentes, os idosos, os funcionários, que é os colegas de trabalho, gostaram. Então, isso pra mim vale muito, né? Porque quer dizer que eu fiz um bom serviço, né? E que eu fui uma boa pessoa. E eu sei que eu fui, mas é bom, né? A gente ser reconhecida, a gente gosta, né? E fiquei muito feliz. Trabalhei. Pra quem não sabe, eu já trabalhei nesse mesmo lar há uns meses atrás. Eu só saí e fiquei na limpeza porque a gente já tinha esse mente de vir embora. De ir embora pro Brasil. Então, eu comecei a trabalhar na limpeza. E daí, eu tinha as noites em casa com as crianças, porque eu trabalhava só à noite. E os finais de semana também. O meu horário do lar, onde eu trabalhava, quando eu trabalhava, antes, era a parte da noite. Eu trabalhava das quatro da tarde à meia-noite. E de dia eu fazia limpeza, né? Isso foi me cansando demais, porque eu não ficava com as crianças. O Pedro me cobrava muito, eu não ficava com ele, não tinha tempo pra ele. Então, eu fui um jeito assim, eu falei, e o Diego trabalha no mercado de dia. Para as crianças não ficar sozinha em casa, a gente tinha que fazer isso, um trabalhar o horário oposto do outro, né? E tá sendo assim, agora de novo. Só que eu não trabalho mais à noite, porque eu falei que eu não quero mais trabalhar à noite, porque eu preciso ficar com as crianças, gente. O Davi é pequeno, muito pequenininho, pra ficar sem a mãe dele à noite. O Pedro quer chegar da escola e quer me contar. Ele chega sempre animado, e ele quer me contar como é que foi o dia dele, o que ele aprendeu, né? E ele gosta de conversar comigo, e a gente não tinha mais isso, né? E depois que a gente foi pro Brasil, que eu fiquei muito tempo com as crianças, sempre junto com as crianças, eu falei, eu vou voltar pra Portugal, vou trabalhar, mas eu quero ter mais tempo com meus filhos, porque dinheiro é importante, é fundamental, é demais, né, gente? Mas não é tudo na vida. O tempo que eu não fiquei com as crianças, eu senti, eles sentiram, e agora eu quero passar mais tempo com eles, e claro, sempre trabalhando, nunca parei de trabalhar e não vou parar, né? Se Deus quiser, me der saúde, não vou parar. Hoje o Diego trabalha de noite e eu fico de noite com as crianças, trabalho de dia. Tá sendo muito bom. O que, que a gente tá fazendo? Finais de semana, né? Meio de semana não, porque as crianças ficam o dia inteiro na escola. Mas finais de semana, o Diego entra às 3 e eu só saio às 4. O que, que ele faz? Ele leva as crianças lá no lar, que as crianças ficam lá um pouquinho comigo, até da hora, tipo uma horinha só eles ficam. E os idosos, gente, adoram as crianças. E as crianças adoram eles, adoram ficar lá, adoram conversar com eles. Então é uma festa quando as crianças vão, né? E eles foram esse final de semana, sábado e domingo que passou. Porque hoje, exatamente hoje, é segunda-feira já, tá, gente? Então eu já trabalhei 5 dias, na verdade, e amanhã eu estou de folga. Mas queria contar pra vocês, tá sendo muito bom mesmo, sabe, esse recomeço. E é tipo, é como eu falei no começo do vídeo, parece que eu só tirei férias e voltei, porque já me adaptei super rápido, tava meio assim, né, mas tipo, o primeiro dia foi ótimo, né, eu revi todo mundo, e agora eu já acostumei, já peguei a rotina, já peguei todas as coisas que mudam, né, tem coisas que mudam. E é isso, tá sendo muito bom mesmo, que eu tô gostando mais é do meu horário, que é de dia. Então tá sendo ótimo essa volta minha pra trabalhar no lar idoso. E é uma profissão que não é todos que trabalha disso, não é todos. Não é todo mundo que nasceu pra trabalhar disso. Tem gente que rejeita muito, eu acho isso... Não é de cada um, né? Tem gente que não quer, né, gente? Não gosta. Tem gente que tem nojo de cuidar de idoso. Pra quem não sabe, cuidar de idoso nos lares é fazer tudo. Dar banho, dar remédio. Tem gente que você tem que colocar comida na boca. Tem que trocar fralda. É igual uma criança, gente. É igual um neném. Só que são idosos. E eles pegam muito amor na gente. E a gente pega muito amor neles, né? Ainda mais imigrante, que tá sem a família por perto. Pega uma idosinha lá e é como se fosse uma avó. E a gente pega muito amor.
E é isso, tá sendo muito bom, gente. Muito bom mesmo. Amanhã eu tô de folga. E amanhã eu vou fazer um vídeo que é uma novidade, tá? É uma novidade muito boa pra minha família, pra nós aqui de casa, que vai facilitar bastante a vida da gente, porque nossa vida tá sendo muito corrida. De novo, pra variar. Quem acompanha a gente no Instagram vê todos os dias os stories, né, que eu faço, porque a gente mora longe, tá morando longe de onde eu trabalho. É onde a gente trabalha, né, que o Diego tá no Intermarché. Então, a gente tá fazendo várias viagens, tá gastando bastante com gasolina também. Pra quem não sabe, a gente já tá com carro, tá? Depois a gente faz um vídeo falando sobre o carro certinho. Tipo assim, o Diego me leva pra trabalhar de manhã e ele volta pra cá. É 15 quilômetros, tá, gente? Pra ir. Aí ele volta pra cá. Depois ele vai trabalhar de novo. Fica lá o carro ficando no mercado. Aí eu saio do lar, vou lá no mercado, pego o carro, volto pra Sagres mais 15 quilômetros. E depois, perto de meia-noite, eu volto pra Budens com as crianças pra ir buscar ele. Eu não gosto porque é estrada à noite, não tem muita iluminação, sabe? E eu tenho medo. De estrada, de ficar andando de estrada, principalmente com as crianças, né? E tipo, meia-noite, eu já tô morrendo de sono. Mas é necessário, né, gente? Não tem o que fazer. Teve 2 dias aí que eu fiquei na casa da Kelly, amigo nosso, né? Só pra não ter que voltar aqui pra casa. Então a gente fez jantar lá e jantamos lá com as crianças pra não ter que voltar. Porque fica muito cansativo. Eu tô muito cansada. Por isso que eu dei uma pausa aqui nos vídeos. A minha intenção era fazer vídeo todo dia pra ele estar contando pra vocês tudo, né? Mas tá difícil. Até a gente voltar essa rotina nossa. Mas é isso. É por isso que eu não consegui postar. Porque tá sendo bem cansativo, sabe? Esse negócio de ir, vir, sabe? Mas, bom, não posso reclamar não, gente, porque graças a Deus tá dando tudo certo. O serviço do Diego, ele gosta muito do que ele faz, gosta muito de lá, porque ele também foi muito bem recebido lá no Intermarché. Tanto é que eu fui lá no Intermarché agora buscar o carro, fiquei lá meia hora, quase uma hora, conversando com o pessoal. Porque ele foi muito bem acolhido, gente, muito mesmo, mesmo, mesmo. Então é o serviço que ele queria voltar, né? E graças a Deus tá dando certo. E amanhã vai acontecer uma coisa muito boa, que eu vou contar já pra vocês no próximo vídeo. É pra vocês que é curioso aí, comenta aí o que vocês acham que é. Que vai facilitar muito essa nossa correria que eu acabei de falar, hein? Vai facilitar demais. O que vocês acham que é? Já comenta aí no vídeo, tá? E isso, gente. Desculpa aí fazer esse vídeo, assim, super improvisada, aqui lavando louça, tá? Mas é o tempinho, porque daqui a pouco eu tenho que ir lá na paragem buscar o Davi. E fazer janta. E fazer um negócio aqui que é pro vídeo de amanhã, tá bom? Obrigada a todo mundo que assistiu até o final. Muito obrigada mesmo. Que Deus abençoe todo mundo. Até o próximo vídeo. Um grande beijo. Tchau.